você cuida de mim. Meu dengo, nosso mundo tem valor, e a maior riqueza é cuidar do nosso amor. Nossa riqueza mora na simplicidade. Felicidade é prato cheio sobre a mesa. Aguarde pode dar matar a sede, e o gatinho assando o pé debaixo da rede. Fogão de lenha preparando a macaxeira. Já botei a água pra ferver nessa chaleira. Tem cafezinho num copinho de requeijão, e cafuné na palma da outra mão. Meu dengo, a gente vai vivendo assim. Eu cuido de você, você cuida de mim. Meu dengo, nosso tempo tem valor, e a maior riqueza é cuidar do nosso amor. Meu dengo, a gente vai vivendo assim. Eu cuido de você, você cuida de mim. Meu dengo, nosso tempo tem valor, e a maior riqueza é cuidar do nosso amor. Nossa riqueza mora na simplicidade. Felicidade é prato cheio sobre a mesa. Aguarde pode pra matar a sede, e o gato roçando o pé debaixo da mesa. Fogão de lenha preparando a macaxeira. Já botei a água pra ferver essa chaleira. Tem cafezinho num copinho de requeijão, e cafuné na palma da outra mão. Meu dengo, a gente vai vivendo assim. Eu cuido de você, você cuida de mim. Meu dengo, nosso mundo tem valor, e a maior riqueza é cuidar do nosso amor. Meu dengo, a gente vai vivendo assim. Eu cuido de você, você cuida de mim. Meu dengo, nosso mundo tem valor, e a maior riqueza é cuidar do nosso amor. Salve, salve, minha turma! Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do nosso Ao Pé da Fogueira aqui na tela da Record TV Itapuã. Desde já, muito boa tarde para todos vocês. Obrigado pelo carinho, muitíssimo obrigado pela sua audiência. Vamos nos divertir muito, afinal de contas, é junho, é festa junina e a gente faz esse convite para todas as atrações de mais uma edição do nosso Ao Pé da Fogueira, programa feito com muito carinho para você que curte junto comigo essa época junina maravilhosa. E turma, negócio é o seguinte, ó, vocês já viram que o Del Feliz está aqui, tá junto com toda a sua banda, fazendo a sua apresentação, vai ter muito som do Del, mas o negócio é o seguinte, lembrando que todo sábado, até o dia 24, estaremos por aqui juntos, com muita tradição, comidas típicas, quadrilha e histórias de vida que começaram no mês de junho, anos passados, ó. E olha só o que é que a gente preparou para você no programa de hoje. Olha, você vai conferir uma matéria muito especial com um paraibano que veio morar aqui na Bahia e hoje ele conserta sanfonas de muitos forrozeiros daqui. Vamos ver um trechinho? Vamos ver um trechinho da matéria? Olha aí. Consertar uma sanfona é difícil também? Ó, é bem difícil porque é um trabalho que requer de muita paciência e de muito tempo disponível, porque tem algumas peças que são muito pequenas e tem que ter paciência mesmo. Se não tiver paciência, nem tente. Olha aí, ó, inclusive daqui a pouquinho a gente vai estar ao vivo nas ruas de Salvador, Nayara Oliveira, meu amigo Jorge Araújo, ó, inclusive está rolando um campeonato de quadrilha. Já já a Nayara vai entrar aqui com a gente, ela vai estar lá, né, nesse campeonato de quadrilha muito bacana, tradicional, que já acontece há alguns anos aqui em Salvador e daqui a pouquinho ela vai trazer todos os detalhes. E agora, claro que a gente vai de música com ele, meu amigo Del Feliz, ao vivo aqui no nosso Ao Pé da Fogueira, Del.
Viu que beleza? O nosso querido Del Feliz, seja bem-vindo ao nosso programa Ao Pé da Fogueira. Felicidade ter você aqui, já na redundância aí do seu sobrenome, né? Del Feliz, minha gente. Como é que você tá, cara? Tudo bem? Encontrar você é sempre motivo de alegria. Então, meu São João agora tá completo. Lembro que o ano passado a gente fez uma matéria muito bacana lá Muito na sua legal, casa, marcou né? muito pra mim, é verdade. A casa do Del, para quem não sabe, minha gente, a casa dele, de fato, em cada cantinho tem um pedaço, né, do Nordeste, da cultura do forró, muito legal. Foi bacana aquela matéria que a gente fez ano eu passado. gosto, marcou muito pra mim. Você é sempre uma simpatia. Estou sempre lhe acompanhando também nas redes sociais, sempre com uma mensagem bacana, essa referência de comunicação. E ter a honra de receber você lá foi muito bacana. E a matéria ficou muito legal. De vez em quando eu dou uma relembrada, né? Uma relembrada, ficou Coisa muito legal. boa. E essa relação com as manifestações culturais, com a nossa cultura, né? Com as nossas referências, é uma coisa de berço mesmo, de trazer de lá de manhã, das raspas de mandioca, do reizado, samba, cantiga de roda. Eu gosto da nossa cultura, dessas referências das nossas manifestações culturais e dessa riqueza também do nosso artesanato, né? Dos tantos artistas, tanta coisa boa. Falta um pouquinho de espaço em casa para tanta coisa que eu trago e que eu ganho também, que é muito bacana. A cada show que ele vai trazendo um pouquinho daquela cidade, daquela localidade, muito bacana. Turma, Del Feliz, tá só começando o nosso programa Ao Pé da Fogueira. Ó, agradecer a banda que tá aqui também, Sanfoneiro tá aqui do lado, já me remeteu. Fábio Salvador. Como é? Seu Fabinho, Seu Fabinho, nosso querido Fabinho. Fabinho, ó, disse que é o seguinte: para afinar a sanfona, não é qualquer pessoa que afina, né? Tem que ter, né, todo um preparo, tem que ter uma técnica. E aí eu vi a sanfona, eu já lembrei que essa semana, viu, Del? Eu fiz uma matéria muito bacana, porque seja nas grandes festas ou em um simples arrastapé, a sanfona se destaca no ritmo mais popular do Nordeste, que é o forró, né? E hoje o Ao Pé da Fogueira foi conhecer de perto as curiosidades sobre esse instrumento tão famoso nas festas juninas, que, ó, tem um som maravilhoso. Vamos ver como é que foi essa matéria? Também chamada de acordeon, ou, no bom português, acordeão, a sanfona foi criada lá na Europa no século XVII e veio aqui para o Brasil fazer parte da história musical do país. Artistas como Luiz Gonzaga e Dominguinhos embalaram grandes sucessos com o instrumento. Aqui em Salvador, o sanfoneiro Gel Barbosa é conhecido por tocar ao lado de vários artistas. Tinha um sanfoneiro no canto da rua, fazendo coragem pra gente dançar. Fiz de cozinha fazendo renda, e o ronco do fole sem parar. Além de compositor, o instrumentista também cuida das sanfonas de muita, mas muita gente. E eu fui até a casa dele para conhecer esse ateliê. Eu sou de Serra da Raiz, na Paraíba, fica a 120 quilômetros de João Pessoa. E como é que esse paraibano vem parar aqui na Bahia? Então, na verdade, eu vim pra cá só pra conhecer. Conhecer aqui Salvador. Aí eu cheguei, eu acho que no final de abril. Aí me pegaram aqui pra tocar, contrataram alguns meses, fiquei por aí. 3 dias se transformaram em 3 meses. Olha aí, se apaixonou pela Bahia. Pois é, aí eu ficava vindo e voltava, até que decidi morar definitivamente em 2013. Consertar uma sanfona é difícil também? Ó, é bem difícil porque é um trabalho que requer de muita paciência e de muito tempo disponível, porque tem algumas peças que são muito pequenas e tem que ter paciência mesmo. Se não tiver paciência, nem tente. E qual é o tipo de defeito mais comum que uma sanfona pode ter? Bom, o mais comum é quando ela desafina, né? Aqui em Salvador tem o salitre, é bem forte, assim, quando ele toca na orla e tal, e os instrumentos desafinam rápido. Aqui uma voz de sanfona, né? Tem que ser removido a ferrugem, primeiro passo. O couro precisa estar bem nivelado. Pera, isso aqui é um couro? É um couro. Couro especial, né? Olha aí, gente, interessante, viu? Então tem que ser trocado quando não estão bons. E depois de tudo ela vem pra cá, pra sanfona, é onde é feito o processo de afinação, né? Presta atenção aqui, ela tá subindo um pouco, então significa que a voz está um pouco alta.
E vem aqui, ó, bem pouquinho. Então. Agora já tá bom, tá vendo? A título de curiosidade, quanto é que fica para poder fazer uma afinação em uma sanfona como essa? Tava na média de R$ 1.200 para afinar uma sanfona, ou uma afinação completa. Esse é o serviço mais comum, mas o que é que já apareceu de serviço aqui em relação à sanfona? Caiu, quebrou, molhou, por exemplo, uma sanfona dessa pode molhar? Não. Pode tocar na chuva? Não. De jeito nenhum? De jeito nenhum. Não pode ver água? Não pode, né? Essa aí... um nordestino que não gosta d'água É a sanfona. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão ticô, que lá no céu vai sumir. Opa, que beleza, tá aí, ó, Gel Barbosa, inclusive, o cara lá é seu parente também, né? É primo. Ó. Criamos juntos. E é verdade que foi você que ensinou ele a afinar a sanfona? Rapaz, na verdade, ele fez da mesma escola, viu? É, né? Aí é um maestro, até afinando sanfona. Rapaz, você vê, ó, inclusive, nosso querido Del, você vê que é um instrumento muito bacana, mas além de ser complicado de tocar, não é qualquer pessoa que sabe afinar. Eu achei que quem tocasse sanfona tinha também, né, a obrigatoriedade de saber afinar, e não é qualquer pessoa que faz. É um processo extremamente delicado, né? Exige muita perícia, muito tempo, porque desmontar uma sanfona não é fácil para fazer a afinação. Tem que desmontar para afinar, né? Tem que desmontar. E Fabinho trabalhou numa fábrica de sanfona afinando. Olha. Então é sinal que o rapaz faz serviço bem feito. Já ensinou um monte de gente, e tem uma fila de afinadores aí que aprenderam com o Fabinho a afinar sanfona. Ele Coisa é um boa. especialista não só em tocar, mas em lidar com a sanfona, montar e desmontar a sanfona. É com ele mesmo. É o rapaz que conhece tudo. Coisa boa. Minha turma, e o negócio é o seguinte, ó. Cadê Jorge Araújo? Por onde é que anda Jorge Araújo? Os moradores da Ribeira já estão no clima do festejo junino. As ruas já estão todas decoradas, esperando muito forró. Meu amigo, olha Jorge Araújo, onde é que tá aqui, ó. Seu Jorge Araújo. Cadê você, rapaz? Cadê você, Jorge? Você tá onde? Você tá na Ribeira? Tá com quem aí, Jorge? Tem forró por aí ou não tem? Até dizer chega, viu? Pense num bafafá e numa verdadeira confusão, viu, Matheus? Mostra o povo aí. Esse jegue, ele quer esse jegue, ele vai lhe morder. E de quem é esse jegue? Ele quer esse jegue. De cafeteiro, esse jegue, ele vai lhe morder. A Bahia já respirando São João, viu? É Santo Antônio, São João, São Pedro, mês de junho, é só festa. Ângelo Dado Forrozeiro vai estar no Forró do Jegue, né, Cabezão? Nos dias do São João, fazendo assim, ó. Eu queria estar no colo, aquela que me beijava, queria estar no colo. Mas eu queria estar no colo, eu queria estar no colo. Quando eu era menino, todo mundo me pegava, as mocinhas bonitas dava beijo, segurava, me botava no colo, na banheira me banhava, trocava minha fralda, nem sequer me censurava, me dava chupetinha pra chupar, eu não chupava, eu era tão bestinho, abria a boca, eu chorava porque eu queria o colo da mocinha mais bonita, aquela que me beijava, chorava porque eu queria o colo da mocinha, daquela, mas eu queria estar no colo, queria estar no colo, daquela que me beijava, daquela que me beijava. É desse jeito aqui, viu, Matheus? É desse jeito, é desse jeito. Pense numa confusão boa aqui, viu? É isso aí, gente. O Forró do Jegue vai acontecer nesse São João. Aqui na beira-mar da Ribeira vai ter Ângelo Dado e outras atrações também aqui, ó. Fazendo aqui esse grande forró. Nosso amigo também ali vai estar na programação. É isso aí, gente. Não percam, a partir do dia 23, forró aqui no Lagoa. Vem, corre pra cá, vem com o Jair Torres, porque vamos estar aqui dia 23, dia 24 e o forró... Bora cantar, bora todo cantar. dia. Também vai ter forró na chapa também, viu? Não, onde vai? Forró na chapa. Forró na chapa aí. Eu queria estar no colo, aquela que me beijava, queria estar no colo. Eu queria estar no colo. E segunda-feira vou estar lá no Rei do Pirão de Aipim, hein? Eita zorra, ei!
Vai, Amaralina, às 8 horas, hein? Eu queria estar no colo, aquela que me beijava, queria estar no colo. Riacho do navio, corre pro Pajeú e o rio Pajeú. Pois é, Matheus Ramos, é a cidade já respirando aí. O mês de junho é só festa. Eu volto com você, viu? E o rio São Francisco vai bater no mar de quem leva da Opa! Olha aí, pessoal! Chegou finalmente a melhor época do ano. É São João, minha turma! E deixa eu te dizer uma coisa, dor de cabeça nenhuma vai atrapalhar a sua diversão. É isso mesmo, hein? Por isso, ó, chama a Neuza, especialista em dores de cabeça. Minha gente, são 2 produtos. Neusaldina, que é contra a dor de cabeça e tem um alívio rápido a partir de 15 minutos. E para aquela dor de cabeça, aquela enxaqueca mais forte, insistente, é só chamar a Neusadip, potente contra a enxaqueca porque tem 1 grama de dipirona. Agora é só escolher qual a Neusaldina ideal para você e pronto! Vai ser igual aquela cantiga de São João. Olha a dor de cabeça! É mentira, minha gente! Então fica combinado, hein? Chama no forrozinho, chama na comida típica, chama na alegria, chama no mundo sem dor de cabeça. Chama a Neuza! Olha, e não esquece, hein? Tá vendo esse QR Code aqui na tela? Olha aí. Escaneie e chame a Neuza com desconto. Olha que bacana! Turma, 2h21, estamos ao vivo com o seu programa Ao Pé da Fogueira, aqui na tela da Record TV Itapuã. Vamos de música, vamos dançar forró. O sábado tá maravilhoso, tá gostoso. Del Feliz, canta pra gente? Bora! Sanfona. Vamos forrofiar, Ao Pé da Fogueira. Sábado de noite eu vou, quando eu quiser, eu vou. Sábado de noite eu vou, dançar um pouco e arrastar o pé. Sábado de noite eu vou pra casa se quiser. Sábado de noite eu vou, dançar um pouco e arrastar o pé. E a beleza de Maria, ela só tem pra dar. O fim que ela tem, seu andar é quebradinho, mexe com a gente. E ela nem, e ela nem, e ela nem, e ela nem. Mas ela tem que usar um troco, jogo de arrumadão, picada, já ganhei 6. E agora vou inteiro. São 7 meninas, são 7 do louco, 7 picadas, certeira que eu dou. 7 meninas, são 7 do louco, 7 picadas, certeira que eu dou. Tá aí, Del Feliz. Del, cara, aqui a gente tá falando de quantos anos de carreira já, meu amigo? 23. Eu sou o único cara que tem mais anos de carreira do que de idade. É o único. 23 anos. 23 anos, uma história muito bacana, muito bonita, que veio lá do interior da Bahia. Eu acho que assim, na arte eu tô desde que eu nasci, que eu entendo por gente, né? Mas a carreira, de fato, ela começou em 2000, aí começou essa história da estruturação da banda, da carreira. Decidi que eu ia ser forrozeiro, com muito orgulho. Claro que eu me permito, né, viajar por outras praias, mas são 23 anos com essa estrutura, viajando por esse mundão, levando forró e muita alegria. E vai perdurar por muito tempo, porque tem talento e é nosso. Ó, deixa eu ir pro telão, abre aqui um pouquinho, Del. Cadê? Deixa eu colocar aqui a nossa repórter Nayara Oliveira. Olha, a Nay já tá aí, toda linda, toda maravilhosa, no concurso de quadrilha junina, minha gente. Nayara, o concurso já começou faz alguns dias, eu sei que tá pegando fogo, tá fervendo, e você vai trazer essas novidades pra gente aí. É verdade que são mais de 50 grupos se apresentando, Nay? Boa tarde. Oi, Matheus, boa tarde para você, boa tarde para o nosso povo lindo que está acompanhando a nossa programação especial. Afinal de contas, muita gente, né, Matheus, esperou ansiosamente para viver esse momento, para reviver esse gostinho das festas juninas. E como você bem falou, meu amigo, já foi dada a largada, viu? Muita gente aqui na Praça da Revolução, no subúrbio ferroviário, muita gente que veio prestigiar,
veio bater palmas, veio acompanhar aquela coreografia, veio se encantar com as cores aqui dos grupos, né, das quadrilhas que participam deste campeonato. O campeonato, minha gente, que é bastante conhecido, é tradicional nesta época do ano e tem gente, Matheus, que faz questão de acompanhar tudo de perto. Olha só como é que tá a arquibancada aqui da Praça da Revolução, esse palco que foi montado exclusivamente para mostrar e compartilhar e celebrar esta época do ano. Vou trazer essas informações sobre os grupos e quadrilhas, exatamente porque a gente está recebendo aqui também o presidente da FEBAC, o Carlos Britos, que vai atualizar sobre tudo, de onde está vindo esses grupos, porque, Matheus, tem gente bonita, tem gente colorida, tem gente reunida, né, Carlos? Boa tarde, seja bem-vindo aqui ao nosso especial ao Pé da Fogueira. Conta pra gente, amigo, quantos grupos estão participando do campeonato? Pronto, boa tarde a todos. Estamos aqui, né, no Campeonato Estadual de Quadrilha Junina pelo 14º ano. Estão participando em torno de 52 quadrilhas juninas vindas de todas as regiões da Bahia. Esse concurso já começou, já está a todo vapor. Hoje é o dia todo. Fala pro povo que ainda quer vir acompanhar aqui essa programação. Pronto, o nosso campeonato começou desde quinta. Já passaram por aqui já 25 quadrilhas juninas. Hoje é o 3º dia do grupo de acesso. Hoje nós vamos saber qual vai ser 2 quadrilhas que vão subir para o grupo especial. Isso é muito importante. Hoje de noite sai o resultado. E amanhã, domingo, é o grande dia. As quadrilhas do grupo especial. E no final, amanhã, da última apresentação, vamos saber quem vai ser a campeã da Bahia. Eita, minha gente, obrigada, meu amor, coração da nega aqui ficou acelerado, porque eu gosto demais dessa situação, desse momento. Mateuzinhos, ó, eu vou chegar aqui pertinho do povo, só pra gente sentir um pouquinho essa temperatura, né? Eu tô mostrando tanta gente, é importante também a gente saber como é que o povo tá se sentindo aqui, assistindo de camarote, que privilégio! Oi, minha gente, boa tarde! Meu amor, me diga uma coisa, tá fazendo esse legal aí, tá tudo certinho pra você? Tudo certo, graças a Deus. Tá gostando aqui de acompanhar as quadrilhas? Tô gostando, sim, maravilhosa as quadrilhas. Muito boa. Tá torcendo pra algum especial? Ai, ela vai com o local, tá certa também, coisa linda. E vocês, meu amor, como vocês estão? Estão se divertindo direitinho? Bastante, eu amei essa quadrilha que saiu aí agora, amei de coração. Me lembrei eu como naquele tempo da quadrilha, maravilhosa, tava linda. E você é linda, maravilhosa, viu? Eu lhe acompanho desde lá do Rio. Oh, meu amor, muito obrigada por esse carinho, tá vendo? O povo tá empolgado, o povo tá aquecido. Olha só, tem até um palcozinho ali, ó, Matheus, ó, minha gente. Ali a gente percebe que tem as mesas, os jurados se concentram e avaliam tudo que faz parte de uma quadrilha, né? Figurino, uma apresentação, o enredo, a coreografia, porque tudo faz parte dessa festa tão empolgada aqui e tem direito à torcida, viu, minha gente? Tem direito à torcida, tem um grupo aqui que já tá mandando as boas energias e, claro, quando falo em alegria do povo, eu vou me aproximando mais um pouquinho. Quem vem falar aqui comigo? Vem alguém aqui falar comigo rapidinho, rapidinho, vem aqui falar comigo rapidinho, rapidinho. Amigo, vocês são representantes de qual quadrilha? Nós somos de Pujuca, Bahia, se apresentamos ontem à noite. Se depender da energia, já ganhou. Com certeza, firme e forte. Coisa boa. Mateuzinho, vou devolver pra você com essa empolgação, com esse povo lindo aqui no subúrbio ferroviário, e a gente vai seguir acompanhando, claro, de perto, cada quadrilha que se apresentar aqui. Volto contigo. Toda hora. Opa, tá aí. Beleza, Nay? Obrigado, viu, querida? Ó, manda um cheiro carinhoso para toda essa turma linda aí de Piripiri. Inclusive, enquanto a Nay estava ao vivo, você via ali ao fundo a imagem do nosso querido Zelito Miranda. Chega aqui, Del, encosta aqui, por favor. Zelito Miranda, que inclusive nos deixou no ano passado, né? Era o conhecido como o rei do forró temperado, né? Eterno cabeludo, que faz uma falta danada nessa época, principalmente, parceiro, né? Foi um grande artista baiano, nordestino, que muito nos orgulha. E eu tive a honra de fazer muitas parcerias com o Zelito, construir muitas coisas boas com ele.
E esse ano fiz o evento que marcava, né, aqui o início dos festejos juninos na Bahia, que é o nosso Forró no Parque. Esse ano foi um tributo a Zelito Miranda e eu fui o anfitrião, recebendo ali um monte de outros artistas, parceiros e amigos para fazer essa justíssima homenagem ao nosso cabeludo. Sem dúvida, muito justa essa homenagem aí ao nosso querido Zelito Miranda, o rei do forró temperado. Gente, é o seguinte, olha só, aqui no Ao Pé da Fogueira, você sabe que a gente adora uma boa dica, né? Por isso, chegou a hora de você aprender alguns truques de maquiagem para arrasar no visual na hora de curtir, ó, o seu forrozinho na noite junina. Olha aí, ó. No mundo da moda junina, não pode faltar o quê? Não pode faltar uma boa maquiagem. E por isso trouxemos o Zezinho aqui para explicar pra gente alguns tipos de maquiagem. Tem várias formas de maquiar. É o que nós vamos mostrar hoje aqui, né? Sugestões de maquiagem para o São João, para que você possa arrasar, dançar muito forró e voltar para casa continuando maquiada e linda. Então vamos fazer o seguinte, deixa eu lançar o desafio aqui para o Zezinho. Aliás, desafio para ele é coisa fácil, porque aqui faz com maestria. Zezinho, primeiro mostra para a turma de casa uma maquiagem básica, simples, para o dia a dia. E aí já faz essa transição emendando, né, já para a maquiagem da noite. Dá para a gente fazer assim? Vamos fazer sim, vamos utilizar o modelo lindo ali e vamos fazer essa evolução. Isso aqui é uma maquiagem para o dia a dia, para um coquetel, para um jantar. E eu utilizei nela, fiz uma pele, né, com blindagem para que essa pele, essa maquiagem dure o dia inteiro. Um esfumado de marrom com um pouquinho de vinho. Uma boca, eu fiz um batom mais marcadozinho e rímel. Isso é uma maquiagem que ela pode ir em qualquer coquetel, qualquer evento final de tarde, que daqui nós vamos fazer a transição. Os produtos que temos hoje no mercado estão bem evoluídos, então a gente consegue fazer uma maquiagem pela manhã, ela dura o dia inteiro. Depois é só dar uma retocada, dar uma reforçada e ir pro forró. Tem diferença, tem sabor. No São João. Gente, olha, vocês estão ouvindo esse som? Pois é, com Vitarella tem diferença e tem sabor. Claro, tem São João também. E é nesse clima que eu trago um recadinho saboroso para você. Vocês estão vendo aqui todos esses produtos deliciosos e maravilhosos da Vitarella. Olha, eles parecem iguais, mas tem diferença, hein? A creme cracker 7 camadas, por exemplo, olha ela aqui, é com sabor amanteigado, minha gente. É perfeita para o café da manhã ou aquele lanchinho da tarde. Deu até água na boca só de pensar, hein? E ó, tem também essa daqui, a Delicita Cristal, que é a combinação perfeita do doce com salgado e que combina com diferentes momentos do seu dia. Uma delícia de sabor. Produção, ó, não vou aguentar não, viu? Vou acabar levando para casa e provando todas aqui. Minha gente, olha, e você também pode saborear todas essas diferenças com Vitarella. Vitarella, tem diferença, tem sabor. Pois é, minha turma, olha, faltando 27 minutos agora para as 3 da tarde. Até lá você vem junto com a gente, com Ao Pé da Fogueira e muito som, muito forró ao som do Del Feliz. Bora, Del! Deixa acontecer, pode acreditar, todo tempo é tempo pra gente se amar. É só perceber, o silêncio diz, dá pra gente ser feliz. Deixa acontecer, pode acreditar, todo tempo é tempo pra gente se amar. É só perceber, o silêncio diz, dá pra gente ser feliz. Olha, o sol vai se esconder. Vamos no breve intervalo comercial, estamos de volta já já com o seu Ao Pé da Fogueira. Tem magia no ar quando a gente se beija, dois em um querer. Tudo para e declara que a gente deseja. Fecha os olhos, dá pra ver. No nosso abraço a gente sente.
Fala, minha turma, 2h36 da tarde deste sábado. Ó, deixa eu aproveitar e agradecer a todos vocês o carinho da audiência. Mandar um beijo carinhoso para toda a minha turma do interiorzão do estado também. Eu sei que todas as cidades já estão aí prontas, preparadas para receber essa festa junina, esse São João que vai ser com certeza maravilhoso, viu? Agora, Del, a gente está aqui com a nossa atração musical Del Feliz. Hoje você vai estar, eu tô falando aqui do interior, hoje sim, você vai estar em Mar Grande, né, cara? Mar Grande, fazendo Forró do Quilombo, que é uma festa, né, muito especial, um projeto muito especial. E a gente participar de movimentos, né, por uma causa é sempre muito bacana. E hoje a gente está passado por lá, mas tem muita cidade no caminho aí pra gente levar um pouquinho dessa alegria no São João. Vai ser muito chão. Ou seja, agenda lotada, meu amigo Del Feliz aí com agenda sua banda. Pesada. Fazendo aí a alegria da turma por onde quer que passe, inclusive com canções como essa que ele vai cantar para você agora aqui no nosso Ao Pé da Fogueira. Vambora! Vambora! Vim de lá, de Barreiros, a terra de Salvador, onde o samba de roda, respeito, bandeira e antenor. Com o corpo quebrado, batendo batucada, boca e sol, porque é do vento no corpo, no jogado de samba com forró. Vai, ai, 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 na chula do samba foi do axé. A mistura de crenças, de tudo, som de toda cor. A minha Bahia de São Salvador. Desse tempero de forró tem tchan, desse tempero de forró tem tchan. Desse tempero eu já fiquei fã, desse tempero eu já fiquei fã. Desse tempero de forró tem tchan, desse tempero de forró tem tchan. Desse tempero eu já fiquei fã, desse tempero de forró tem tchan. Meu amigo Beto, chega meu compadre, vem nesse balanço, balança a cidade. Feira dos Almas, Santo Antônio de Jesus, minha Serrinha, Irecege, que é Valinho, Terra Nova, Amargosa, Juazeiro, Itabuna, Gavião, Camaçari, Coité. Que beleza, viu? É o chamado bem bolado, né? Aquele coco, coisa boa, viu? Turma, deixa eu aproveitar aqui e mandar um beijo carinhoso para a turma que está em Feira de Santana acompanhando aí o nosso Ao Pé da Fogueira. Meu irmão José Gil, Gildarte Neto, essa família maravilhosa em Feira aí acompanhando a gente, viu? Ó, mas venha comigo aqui, Bensabá. Vamos falar com o Jorge Araújo mais uma vez. O Jorge está lá na Ribeira com a levada do jegue. É isso mesmo. Cadê os meninos da levada do jegue, ô Jorge? É bafafá, é confusão, é agonia. Mostra o povo aqui, mostra o... Epa! Vamos fazer o seguinte, vai ter a levada do jegue aí, vai ter um bocado de coisa e o bafafá comendo no centro. Bora fazer o seguinte, cantando, tocando e ir pra rua. Bora, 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 bora. Ei, todos, bora. É o trio. Bora, bora, bora. Sol, ô Matheus, o sol resolveu aparecer, meu irmão. Sol resolveu aparecer nessa coisa linda. Não é manifestação não, rapaz. É o trio, pode passar. Bora. Eu fico triste quando o dia amanhece. O homem já achou que era manifestação. Se acabar a separação, pra nós viver igualado a sanguessuga, nosso amor pede mais fuga do que o jegue da Ribeira. Todo tempo, quando houver pra mim é pouco dançar. É o Ângelo Dado forrozeiro no forró da Ribeira do jegue. Quando houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho, forró da Ribeira. Mostra a praia aí, Rildo, coisa linda. Hoje resolveu
o sol aparecer, graças a Deus, viu? Coisa boa, coisa boa. O pessoal saiu de casa para tomar uma cervejinha. O pessoal também tá meio mundo viajando já aí, viu? Larga a outra já, emenda a outra aí. Seu Luiz. Eita! Mandacaru quando flora na seca, é o sinal que a chuva chega no sertão. Bora, meu povo! Menina que enjoa da boneca. Mandar um abraço ao pessoal do Tapuia, viu? Coração, um abraço pra galera do Tapuia aí, hein? Eita, rapaz! Que isso, legal? Confusão. O jegue da Ribeira. Só pensa em namorar. Aí dança, aí dança. Só pensa lá. Venha, rapaz, venha. O garçom já largou, viu? Só pensa em namorar. E manhã cedo já tá pintado. Só vive sussurrando, sonhando acordada. O pai levar o doutor, e aí? A filha doentada. Não come, não estuda, não fala e não quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Vem cá, amiga. E esse São João todo aí, vai viajar, vai ficar por aqui? Como é que vai fazer? Vou ficar por aqui, meu amigo, não tenho dinheiro. É dois. Vou ficar aqui no forró do jegue. Ei, como vai ser? Bora, epa! Mostra o povo ali, mostra o povo ali. Eita, bora. Vou pular minha fogueira, pula! Apesar de que na capital são várias opções aí, viu? Tem tanta fogueira, tem tanto balão. Tá um bafafá aqui, viu, Matheus? Tá uma confusão, um bafafá, uma verdadeira agonia. Na minha mansão, meu São João eu não, meu São João eu não tenho alegria. Epa! Só porque não vem, só porque não vem, quem tanto eu queria. Vai pro São João, passar o São João aonde? Eu? Vai viajar, vai ficar por aqui? Coração de Maria. Manda um alô aí pra Coração de Maria aí. Alô, Coração de Maria, meu compadre, São João estarei aí. Quem é seu compadre lá? Diga o nome do povo aí, vai. Não. Manda um alô, diga que tá chegando aí, vai. Ô, João, tô chegando aí no São João, meu compadre, beijo. Aí, Coração de Maria, né? Coração de Maria. Ela... Eita, o pessoal também vai pro interior, viu? Mais de 1000. É interior, é região metropolitana, é recôncavo da Bahia. Sada no terreiro atira, é o Ângelo dado, Jorjão. Esse ano vou embora pro sertão, reza pelo São João, vou farrear com mais de 1000. Eu vou comer caça hoje, hein? Vou comer um bode assado. E a meninada brincar de anel, pra moer café, sempre na mesa. As mocinhas pra servir com alegria, pra no outro dia tem buchada com certeza. Bicha na rie. É ao vivo, Matheus, estamos aqui, viu? Continua aqui nesse sol gostoso. O sol, graças a Deus, resolveu aparecer, viu? Esse ano eu vou embora pro sertão, reza pelo São João, farrear com mais de 1000. Ver os velhotes atirar granadeira, moçada no terreiro atira fogo 100%. Eu esse ano vou me embora. Vai passar o São João aonde? Vai trabalhar, vai viajar? Vai por aqui mesmo, ó. Vai viajar, vai trabalhar. Vou ficar na Ribeira, então em Tubarão. Ah, trabalhar, né, pai? É caro pra aqui. Vai levar o pão de cada dia pra casa. Camarão, coisa boa. Só dos gigantes. Top, né? Só os melhores. Tamo junto, um abraço. Tranquilo. Valeu. Pra no outro dia tem buchada, vá. E acho do navio, corre pro Pajeú. E o Rio Pajeú. E o Rio São Francisco vai bater. Aqui é o trio da alegria, viu? O Ângelo dado. É a alvorada, é a alvorada, é a alvorada. Vai bater no meio do mar. E acho do navio, corre pro Pajeú. E o Rio Pajeú. Eita! E o Rio São Francisco vai bater. E o Rio São Francisco vai bater no meio do mar. Se eu fosse um peixe, ao contrário do rio, nada. É a alvorada, começou meio-dia. O susto da zorra. Eu ia direitinho pro riacho, navio. O meu cantinho, fazer minhas caçadas. Bora, galera. Prega de boi, dançar na vaquejada, dormir ao som do chocado, cortar a passarada. Ô, galego, vem pra cá, galera. Dança aqui, dança aí, vai dançar aí, vai. Dança aí, dança aí, dança aí, dança aí. Sozinho comigo. Bora, bora. Ei! É o galego do Bar Novo Horizonte. Dança, miserável. Vai. Ó. Isso deve ganhar uma caixinha miserável. Epa. Vamos tomar uma instante aí. É ao vivo aqui na Ribeira, viu?
O sol resolveu aparecer, graças a Deus. Bora, bora. Ó, o óculos caiu ali, viu? Que maluca, daí. Bafafá, viu, Matheus? É confusão e agonia aqui, eu só vou amanhã. Volto com você aí, viu? Bora. É o forró do Jegue na Ribeira, minha gente. Que não pode faltar, claro, não pode faltar aquele prato especial com frango fresquinho da Gujão. Olha, seja no ensopado, no assado, no cozido, o fresquinho é o frango resfriado ideal para dar mais sabor à sua receita. Isso sem falar que rende muito mais, porque respeita o limite de água dentro da embalagem, hein? E é um produto que passa pelo rigoroso controle de qualidade e segurança da Gujão. Por isso, na hora de comprar, não faça confusão não. Olha lá, hein? Escolha a marca que você confia. Fresquinho é o frango da Gujão. Então acesse gujão.com ou pelas nossas redes sociais no @GujãoAlimentos. Tá lá na Ribeira com a levada do Jegue. Ô Jorge, eu quero ver um passinho. Eu não tô lhe ouvindo direito não, mas a gente vai. Bora, bora. Jorge, você fez um passinho mais cedo aí, Jorge. Eu quero que você mostre esse passinho pra gente, porque a Bahia agora parou pra ver o passinho, a dancinha do Jorge Araújo dançando forró. Cadê a dancinha, Jorge? Mostra aí pra gente, Jorge, como é que é? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele vai lhe morrer. Aqui eu vou até de manhã, ó. Meu amigo. É a dança do pombo aí, né, Salviano? É a dança do pombo. Esse Jorge Araújo é uma figura, viu? Maravilha. Jorge, um abraço, viu? Dá um abraço para essa turma aí maravilhosa que tá na Ribeira. É como o Jorge falou, né? O sol abriu. E aí o sol abriu, já viu, meu amigo. O povo vai para as ruas mesmo. Ainda mais que já está todo mundo nesse clima bom, nesse clima gostoso de festa junina de São João. E vamos dançar forró. Del Feliz está aqui, minha turma, ao pé da fogueira. Tome som. Ei, mãe. Bora, Monte Santo. Tô chegando, alô, São Domingo. Paramirim, dia 12. Forró dos Namorados. Santo Antônio. Mãe, eu tô na capital e hoje eu sou cantor. Mãe, eu tô na capital e hoje eu sou cantor. Mãe, eu tô na capital e hoje eu sou cantor. Mãe, eu tô na capital e hoje eu sou cantor. Tive que bater tão cedo, quantas vezes nem dormi, mas não deixei de sonhar. Com você eu aprendi ouvir a voz do sofrer, me dizer pra ajudar. Mãe, você nunca tinha fome quando a comida era pouca, para nada nos faltar. Oh, mãe, e hoje eu posso agradecer, pois sei encontrei você. E ainda poder cantar. Mãe, eu tô na capital e hoje eu sou cantor. Mãe, eu tô na capital e hoje eu sou cantor. Mãe, eu tô na capital e hoje eu sou cantor. Mãe, eu tô na capital e hoje eu sou cantor. Segura isso aí pra gente fazer uma homenagem pra Zélio Miranda. Vamos lá, nosso rei do forró temperado. Eita, forró porreta, shot, bom. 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 Aí, Binho!
pra viver. Repara só como é que eu tô. Eu tô troncho de saudade, não termino essa cidade, já não sei pra onde eu vou. Tô fissurado por você. Repara só como é que eu tô. Eu tô troncho de saudade, não termino essa cidade, já não sei pra onde eu vou. O cenário da minha volta cada vez fica pior. A gente se sente só. Eu tô no meu pai no forró. Eita, forró porreta. Shot que shot bom. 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 Coisa linda! Isso é Del Feliz com a gente aqui no nosso Ao Pé da Fogueira, senhoras e senhores. Ó, vamos fazer o seguinte, vamos cantar um clássico do forró, aquele sucesso do Gonzagão, aquela música maravilhosa que não pode faltar no repertório, pode ser? Ave Maria, olha pro céu e agradece todo dia porque é São João. boa. Vamos lá, Vambora. bem pra cima, vambora! É a festa junina, é só alegria ao pé da fogueira. Bora, Record! Turma, vamos no breve intervalo, estamos de volta já com mais Ao Pé da Fogueira aqui na Record. Essa coisa é ótima, isso aqui tá bom demais. Olha que tá fora. Pronto, minha turma, faltando agora 3 minutos para as 3 da tarde, estamos de volta com o seu Ao Pé da Fogueira ao vivo, aqui na tela da Record TV Itapuã, dançando muito forró, ao som desse cara que eu sou fã, que eu gosto demais, que é o meu querido amigo Del Feliz. Del, já está bem pertinho do final do programa, agora eu quero que você faça mais uma, aquela bacana, aquela que vai, ó... Essa é pra botar a turma pra dançar bem juntinho, que é bom demais no São João, né? Tá chegando pra o dia dos esquentar o frio. namorados, hein? Segunda-feira, dia dos namorados, Exatamente. hein, minha turma? Essa é pra dançar juntinho, aí a gente termina pra cima. Mas vamos fazer uma bem romântica em homenagem ao dia dos namorados. Vambora! Bora lá! Mateusão, vambora! Tô me olhando e vendo outro sorriso, abrindo os olhos pra não acordar, dormindo pouco e aproveitando mais pra viver e pra sonhar. Meu coração toda vez que te vejo faz uma festa sem nem avisar. A alegria se agita e grita feliz pra me lembrar da hora do nosso café, a gente dando risada de uma bobagem qualquer, ficando bem engraçada, da nossa roupa pelo chão, do teu perfume pelo ar, meu rio em inundação vai desaguar no teu mar. Tum, tum, é a felicidade, tum, tum, querendo brincar, tum,
voz do meu coração pra ninar. Tum-tum, é a felicidade. Tum-tum, querendo brincar. Tum-tum, na voz do meu coração pra ninar. Tum-tum, é a felicidade. Tum-tum, querendo brincar. Tum-tum, na voz do meu coração pra ninar. Tum-tum, felicidade. Tum-tum, querendo brincar. Tum-tum, na voz do meu coração pra ti ninar. Ô, coisa boa! Isso é Del Feliz aqui com a gente no nosso Ao Pé da Fogueira. Del, ó, deixa eu agradecer a você pela sua presença, muito obrigado por ter vindo. Obrigado, banda maravilhosa, que Deus abençoe você aí nessas estradas da vida. Hoje tem Mar Grande, hein? Alô, turma de Mar Grande, daqui a pouquinho o Del Feliz vai estar por aí. Obrigado, viu, Del? Boa, eu queria te agradecer, dizer que é uma honra enorme sempre retomar o contato aqui com vocês. Ao Pé da Fogueira é uma tradição, história, que coisa boa. Agora o nosso São João nosso São João tá completo, né? A gente tem muito chão aí, muitas cidades, muita coisa boa para a gente celebrar aí, para a gente comemorar com muita alegria essas tradições nordestinas. E mandar um abraço para o pessoal de Mar Grande, avisar também o pessoal de Paramirim, que segunda-feira a gente está lá, lá na Chapada Diamantina, aí vem Monte Santo, São Domingos, tem um monte de coisas boas aí. Isso aí. Santo Estevão, Santo Antônio de Jesus, Riachão do Jacuípe, minha terra, é muito chão. Maravilha. Ó, deixa eu agradecer a turma que está em casa acompanhando o nosso programa. Obrigado de montão. Como eu digo sempre, ó, minha turma, fé no Pai que o inimigo cai, faça o bem sem olhar a quem, que o bem volta para você também, meu bem. Um grande beijo, viu? Obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência. Turma, obrigado. Vamos de música. Sábado que vem tem mais Ao Pé da Fogueira aqui na Record. Vambora! Parece até que eu tô ouvindo a sanfoninha, trazendo o som de São João com alegria. Já é São João, já é São João. Ô peste, que saudade da moléstia. Dança forró no chão batido de chuvinha. Eu e você até amanhecer o dia. Venha ver como é, venha ver como é. Essa menina tá aqui, tá só o filé. É a primeira festa do interior. Ninguém quer ficar em casa. Bom mesmo é forró na praça. É de dar água na boca, comer, beber, encher a pança. Tchá, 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 tchá. Lá vem o trem do forró, vem pra cá. É hora de entrar na dança. Parece até que eu tô ouvindo a sanfoninha, trazendo o som de São João com alegria. Já é São João, já é São João. Ô peste, que saudade da moléstia. Dança forró no chão batido de chuvinha. Eu e você até amanhecer o dia. Venha ver como é, venha ver como é. Essa menina tá aqui, tá só o filé. Vai, sanfoneiro. Para Lauro de Freitas, alô Irará, Entre Rios.